vai. Então calem a boca, porque a gente acabou de sair do Vingadores 3, Guerra Infinita. Eu sou o Caristo, sabia? Eu sou o Bastos, beleza, galera? Aí a gente vai fazer rapidinho nossas impressões, sem spoilers, relaxa. Vocês acham do filme? Cara, eu tô realmente muito surpreso com o filme. Eu já fui no hype, eu sabia que eu não ia me decepcionar de jeito nenhum, mas ele é muito surpreendente, assim. Eu acho que a história, o CG, os personagens estão bem legais. Tem aquele humor característico da Marvel. Que tem que ter. Não sempre. É a DC, inclusive. Não, é, mas tem um desenvolvimento muito bom de todos os personagens. Ele pega todo aquele arco do Homem de Ferro, que ele tinha o arco do Thor. É, respeitou todos os filmes. Todos os filmes, assim, da Guerra Galáctica. Tudo que aconteceu, tudo está tudo ali. A Guerra Civil, tá tudo lá. É, e eu achei isso muito surpreendente, cara. Muito bom, cara. E no final, a gente vai dar spoiler, mas eu acho maravilhoso. Gostei. É a mesma coisa, eu sabia que eu ia gostar de qualquer forma. Isso eu também já vou adiantar aqui. Porque era meu. Fui hypado. Mas, nossa, foi muito bom. Vai assistir, vou assistir de novo com meus pais, vou assistir de novo com, sei lá, com a vizinha. Vou assistir de novo sozinha, porque é muito bom. Assim, minha opinião já aqui. Também outro detalhe, Thanos, melhor vilão do universo Marvel. Na verdade, de super-herói, cara. Ele é mal. Ele ficou bravo porque a gente falou que a gente concorda com o Thanos. Chegou no momento do filme que... Ele é maravilhoso. Ele tem um arco muito calma, legal, cara. De personagem. Você vê que tipo ele tem um começo, bom, né? Que tá sendo criado há muito tempo. Ele tem o meio e ele tem o fim do arco. E, cara... Que vilão foda, que filme foda, as cenas de ação são tipo, eu fiquei igual uma criança sentada, tipo, isso, vai Capitão América, vai Homem de Ferro, tipo, piu, piu, pau, piu, pau, tudo isso assim, hype. Bem, e é isso, nossas opiniões. Exatamente. Nossa, a gente vai ter que esperar até ano que vem agora. E assistam, vamos lá. Bem, em breve sai o podcast. O programa aí com os spoilers, pra gente discutir com vocês, então vocês vão assistir. Full review e tal. Full review, então aproveita, se inscreve aí. Falou, galera. Tchau, tchau.